Alô, pessoal que assiste o canal Repórter Matuto, o canal Sertão Mamoeiro. Nós estamos aqui, gente, bem próximo da Vila de Serrinha, no município aqui de Serra Talhada, Pernambuco. Nós estamos indo ali para o povoado de Santa Maria, popularmente Tupanaxi. E nós estamos numa região bem histórica aqui do sertão. Aqui é o lugar do bode, bem próximo de Nazaré do Pico também, e um pouco próximo da barragem de Serrinha. Então a gente passou pelo Lemo e agora estamos aqui. Se aproximando de uma antiga vila por nome de Serrinha. Do outro lado a gente vê lá a Serra do Mando, Arapuá, lá no município de Canalveira da Penha. E viva as histórias do sertão! Vamos resistir momentos de histórias do nosso Nordeste. Nós estamos aqui em estrada de pedra. Esta é a vila aqui à esquerda, tá vendo? Tem casas antigas ainda. Meu Deus, parece com São Francisco. A vila de Serrinha. É. Parece com São Francisco, né? É. Pois é. Dona Santinha está com a gente aqui, o Tadeu também. Nós estamos. Só é descer direto nessa estrada que a gente vai sair lá em Tupanaxi. Lugarzinho bonito, né? Uma vilazinha pequena. Isso, pode ir direto, Tadeu. Lembra lá de São Francisco, daqui a poucos minutos nós estamos lá em Tupanaxi, Santa Maria. Passei muito aqui na época que eu trabalhava no Plano BM de Serra Talhada, passava de moto, vendo essas cercas aqui tão bonitas, né? Essa cerca é bem tradicional aqui dessa região, essa cerca de madeira em pé. Então, o Nordeste é assim. Eu quero abraçar o pessoal de Betânia, Pernambuco, o pessoal de Custódia, o pessoal aí do Riacho do Navio. Então, gente, muita quixabeira por aqui, muito pau, muita pedra, muito barulho aí, baraúnas, e eu peço até, desculpa pelo barulho aí, gente, a gente tá andando pelo Nordeste, tá balançando bastante, né, gente, mas aqui as histórias do sertão, para você contar as histórias do sertão, você tem que mostrar o bode, tem que mostrar a cerca, tem que mostrar as quixabeiras. Então sejam bem-vindos sempre aqui ao canal Sertão Mamoeiro, canal do Repórter Matuto. Então, esse cenário que vocês veem agora nesse momento aqui, gente, é o Nordeste. Nordeste brasileiro, que dá gosto de ver. Casa antiga de fazenda, né? Coisa mais linda do mundo. Trator antigo na porta. A gente não sabe quem é. Dona Santinha, conhece aqui esse pessoal? Não, se for, se a senhora for bater um papo, a senhora conhece. A primeira viagem da gente de Dona Santinha dessa região, né? Mas um tratorzão antigo aí na frente, ó. Casa bonita, curral. Então, isso eu vejo todo dia, toda hora, e eu resolvi. Compartilhar com vocês. Aqui nós estamos se aproximando de Tupanaxi,
Santa Maria, do acoplamento do Panacê, no município de Mirandiba já. Ainda estamos no município Serra Talhada, barragem de Serrinha. É, aí nós estamos saindo do município de Serra Talhada e entrando no município de Mirandiba, Pernambuco. Vocês estão indo na casa de quem, dona Santinha? Socorro de um amigo. Socorro de João? De Arlindo. De Arlindo, socorro de Arlindo, né? Faz uma visita lá e aí eu resolvi mostrar o Pridigui aqui, mostrar as cercas, mostrar as faveleiras e os cenários da Caatinga do Sertão. Então é por este canal aqui que você vai conhecer um pouco do solo nordestino e das coisas do Nordeste. Alguém diz, você tá louco filmando estrada? Eu já tô abusado de ver Caatinga, cerca. Mas tem muita gente que está distante e está com saudade de ver esse cenário aqui. Tem gente que foi embora aqui da terrinha há mais de 30 anos e acompanha o nosso canal. Aí eu sei o que é saudade. Eu já estive distante do meu torrão, da minha terra. Então, mas é do Piauí. O pessoal do Piauí, o pessoal do Maranhão, o pessoal das Alagoas, o cenário é quase muito parecido, né? Inclusive, região. Carrinho aí, tá bem. Hoje o motorista é Tadeu. Meu motorista. Pessoal construindo aqui, fazendo uma construçãozinha. E casa bonita, né? Aqui na região. Olha o Pridigui aí, só pedra. Eita. Olha que serra linda e bonita. Aquela serra ali é no município de Mirandiba, né? É a serra do município de Mirandiba. É a serra do Manto. Ali tem uma enorme barragem do outro lado, uma barragem que qualquer uma é estrada, qualquer uma das duas é estrada. Quando você quiser ir, pode ir, que é a mesma coisa. Aí eu não disse, é só o desvio do quebra-mola. Desvio. É. É uma barragem bem ali, pessoal, que ela vai até ao menos 40 quilômetros de água, que é a barragem de Serrinha. De moto eu passo aqui tão rápido que a gente nem percebe. Pensa que não tá na vila. Agora fica a estrada ruim, trepidações. Não tem carro que aguenta com essa estrada dessa, né? Eu quero desejar também para todos os telespectadores. Eita, o pessoal que assiste o canal, é melhor dizer assim. Então eu quero desejar para todos vocês que assistem desejar aí um feliz 2021. Que Deus abençoe a todos nós e nos fortaleça, né? Com a fé, com o amor, com a esperança e dias melhores. Com a esperança de nós vencer tudo isso que está acontecendo. Olhar as pequenas coisas, os pequenos detalhes. Então, eu tô vivendo e tô aprendendo bastante, graças a Deus. E tô feliz. Às vezes uma sombra de uma árvore, você meditar embaixo dela, ajuda bastante. Às vezes um pé de juazeiro
Você passar um dia ou meio dia debaixo de um pé do Juazeiro deixa você mais fortalecido e traz até uma meditação boa também. Olha, tem até uma placa aí, tá vendo? Santa Maria à direita, Pitomba à esquerda. Vamos seguir. É, Igreja Batista Missionária em Tupanaci. Olha, essa placa está indicando. Tupanaci. É, que é a mesma Santa Maria. Pronto. Destino é esse. É, destino é esse. A placa disse. A minha preocupação é a água da comporta. Se tiver água no riacho, que a barragem Serrinha, quando a comporta está aberta, fica muita água passando no riacho, que é descendo para o Rio Pajeú, né? A água do Rio Pajeú. É por isso que eu vou filmando aqui, que eu quero mostrar pro pessoal. O meu amigo Alverice, ele gosta de assistir esses vídeos, a Cleide, os amigos, né, também aí de região da Paraíba, Rio Grande do Norte, o pessoal de Cabaceiras, na Paraíba. Pessoal de Dormentes, obrigado, professor Marcelo. Um abraço. Dona Lica. Eduardo também, né? Eduardo, gente boa. Recebeu a gente muito bem. Tá mais perto. Agora tá pertinho mesmo da vila. Eu vou beber água, ver se eu arrumo um remédio para tomar, para me melhorar. Eu estou um pouco meio... não estou muito bem. Então, vocês que estão assistindo a gente também, vocês que estão lá no sul e filho de nordestino, de nordestina, e nunca pisaram nessas terras aqui, não sabe bem, não conhece as origens dos seus avós, dos seus pais que aqui viveram, aqui na terra do cangaço, no município de Serra Talhada, ou qualquer outra região do Nordeste, seja bem-vindo ao Nordeste através aqui desse canal. Aqui você vai ver muitas coisas que simbolizam o nosso sertão. É pelo barulho, pela poeira, pela terra, pelas estradas que você vai conhecendo. Pronto, aquela é uma torre de telefone. Aqui já é muito perto de Mirandiba. Ah, então aqui a gente não vai atravessar o rio não, que nem da outra vez que eu vim. Então quando eu vim da outra vez foi por outra estrada. Olha que tanta pedra ali, rapaz. Ah, até o riacho. Vamos ver. Vai ter água mesmo no rio, com certeza. E eu sou cismado dessa água que da outra vez que eu vim de moto, eu me molhei todinho, calça, sapato e tudo. E agora eu tô com medo de ter muita água e se preciso. Ah, não, tá seco. Tá seco. A gente já vê ali o cemitério, né, de Tupanaci. Zé do Laurindo. Eu quero pegar. É Zé do Laurindo, agora eu lembrei. Não, pra... Mas tem água, mesmo assim tem, ó. Tá vendo? Tem água aí. Isso aqui é o Rio Pajeú, viu? Vamos atravessar o Rio Pajeú, viu, Tadeu? Viu, dona Santinha? Certo, que maravilha. Que maravilha. Olha a água aí, ó. A comporta com certeza está aberta. É pouca, mas é. Olha. Ah, Tadeu. Que maravilha. Vamos descer, dona Santinha. Vamos bater um papo aqui. Nós não podemos deixar isso para trás. Que maravilha, dona Santinha. Olha as águas do Rio Pajeú aí, ó. É lindo. Dona Santinha. Ó, tem gente tomando banho ali, ó. Que bom. Segura aqui, dona Santinha, filmando eu, ó. A senhora tá me vendo aí, ó. Dá uma olhada, tá vendo eu? Tô demais. Pronto. Então deixa eu fazer aqui umas palavras. Então, gente, sejam bem-vindos ao Nordeste, sejam bem-vindos ao nosso sertão, ó. Água do Rio Pajeú. Essas águas aqui é a comporta da barragem de Serrinha, que está aberta. Aí o pessoal vem tomar banho nessa praia aqui. Isso aqui é lindo e maravilhoso. Então, deixa um joinha no vídeo e agora vamos dar uma olhadinha aqui. A gente estamos indo aqui para Tupanaci, eu e a minha parceira, minha amiga Dona Santinha. Dona Santinha, o que é que a senhora tem a dizer desse sertão? Ah, muito bonito, Antônio. Coisa impressionante mesmo.
Tá vendo? Vale a pena, né, a gente? Vale a pena a gente tirar um tempinho pra passear. Demais. Olha, os meninos estão... Eles estão pelados, não pode não. Não, é um menino. Assim, no caso... Ah, passar aqui, Antônio. É, justamente. É. Não, o carro vai passar? Passa, o carro vai passar de carro aqui. Se eles estivessem bem vestidos, ia dar bom, mesmo de camisa. Olha a água aqui, gente. Água em pleno sertão em época de estiagem. Bonito isso aqui. Olha. Lindo. Lindo, lindo, lindo e maravilhoso. E a gente vai mostrar no canal. Olha um peixão grande lá, lá na frente. Eita. Okay. Uma trairuna, rapaz. Olha. Que maravilha, que maravilha. Então, é por isso que eu vinha com medo, viu? Da outra vez que eu vim aqui de moto, a água estava dessa altura, quase que eu não passo aqui. Olha, tem peixe aqui, ó. Os peixes dando rebanada aí. Muito bonito aqui o nosso Tupanaci. Então, gente, é isso, é o sertão e o Nordeste. Então, até lá em cima tem lugar para o pessoal tomar banho, tem tudo isso. Lindo, lindo de se ver. Continuamos com a nossa programação, conhecendo o Tupanaci.